Então, senhores, último programa do ano. Como é que ficamos com a pauta aí do programa? Rapaz, a bola da vez é o Vingador. É o Vingador. Japão, Paraguai, estão rodando tudo. Tá rodando tudo. Tá sinistro. Tá sinistro. Vingador é a bola da vez. Mas Alexandre, conseguiu ver com o Vingador lá para poder trazer para cá? Mas o Vingador tá difícil de trazer. Complicado, muito difícil. Qual a dificuldade? Companhia aérea também não deixa liberar o cavalo do Vingador. Difícil de trazer. Transportar ele de lá da Caverna do Dragão para cá. Vingador, porra! Que porra de Vingador é esse, caralho? Vingador? Caverna do Dragão? Caralho! Luiz Palmeira! Fala galera, aqui é Christian Souto. Esse é mais um Gafofo Talk Show. E nós estamos agora com a galera do Vingador. Fala Alexandre, vocês lançaram um EP em 99 chamado Circle of Death, que teve alguma repercussão, e depois vocês... Quando vocês lançaram esse EP, vocês estavam sob o nome Darkside, né? Isso. E desse EP pra cá, vocês já estão no Let Hate Flow. E o que mudou nesse caminho desse EP até vocês estarem no momento de hoje, até culminarem na turnê do Hate Tour? Então, a gente... Acho que o que mais mudou foi formação, né? Formação da banda. Porque do Circle of Death, que a gente lançou em 2001, na verdade, não foi 99, já tem mais um. É, que 99 foi quando vocês fundaram a banda, foi, né? A gente fundou a banda. Eu acho que o que são três lançamentos que a gente fez de 2001 a 2016, né? 15 anos aí. Então assim, porra, pouco lançamento pra caralho, pra 15 anos, né? Eu acho que o mais impactou é justamente a resposta à sua pergunta, assim. A gente teve muita formação diferente, por vários motivos, né? É, a gente começou, era adolescente, e aí Macaé, naquela época, não tinha porra nenhuma, e muitos de nós, que já foram nós, né? Tiveram que ir pro Rio, fazer faculdade, esse tipo de coisa. Vocês sempre manteram um estilo trash, né, cara? Vocês sempre foram um do A gente trashão, começou, mesmo. Cara, com banda cover. Era outro rolê, né? O underground aqui pra gente era outra parada. É... Quando eu vim pra cá em 98, que eu sou de São Paulo, né? Sim. E eu não conhecia underground, só conhecia rock, sim, de escutar em rádio e tal. Aqui que eu conheci underground. E, aqui tinha muito... a galera do metal não tinha cultura de fazer música própria, era mais cover mesmo, tá ligado? Assim, hoje em dia... Eu sou, de certa forma, contra o cover, assim, porque eu acho que o autoral se produz, mas ao mesmo tempo não. Eu acho que tem um timing pra todo mundo fazer cover, eu acho que é até importante. Naquela minha época, quando eu era molecão, eu conheci muita banda assim, tá ligado? Inclusive eu fui introduzido ao thrash metal dessa forma. Eu lembro que tinha uma banda aqui chamada Horizon, que eles tocavam Metallica, do Killemall, na época do Killemall, né? E na época, eu, de São Paulo, eu só conheci o Black Album, né? Que era mais popzão, né? Aí os caras tocaram o Whiplash. E aquela paletada... Eu, caralho, nunca tinha escutado aquela porra na minha vida. Aquilo... Eu fui pros caras e perguntei, cara, o que que é isso? Aí, isso é Metallica. Aí, enfim... Cacei o CD, escutei o Clemol e ali eu fui apresentado ao thrash.
E aí eu pensei, cara, quero tocar guitarra, fazer uma banda e quero fazer essa curtição aí também. Então, tipo assim, acho que se não fosse banda cover também. É aprendizado, né? Cara? É aprendizado, é. Então, os dois primeiros anos da banda foram. A gente tocava cover, tocava de tudo, cara, tudo que a gente gostava. Era uma maçaroca de vários sons. E a gente foi se definindo. Acho que demorou uns, sei lá, uns 2 anos pra gente falar assim, vamos tocar heavy thrash, vai. Ficar nessa de. Né? Um pouco thrash, mas também não só porradeiro, não só um Slayer da vida. Vamos fazer umas melodias. Tem uma particularidade no Dark Side que vocês já estão com a banda perto de acabar, né? E vocês gravaram o Dark Side como se fosse um epitáfio assim, da banda, né, cara? É. Vamos fazer esse disco aqui antes que a banda acabe. Isso aí como faz. Como foi isso daí? Pegou o contexto, foi bem por aí mesmo, assim, porque eu entrei na banda em 2002, né, mas ele tinha fundado a banda com o Danilo, o Gustavo, o Bruno, e o Bruno era o baterista, praticamente a gente pode falar que era o original, né, da banda, assim, primeiro foi, mesmo. Foi quem ensaiou e quem fez o primeiro show, fazer tudo com a banda. E chegou num momento assim que ele falou, porra, não, isso aqui pra mim já deu, né? Aí a gente falou pra ele, assim, de 2002 até 2011, né, quando eu entrei, falou, pô, Bruno, cara, eu acho que, beleza, assim, a gente respeita a sua decisão de sair nesse momento e tal, mas a gente tem que... Deixar um legado, né? Deixar um legado, né? Então, porra, antes de você sair, a gente precisa. Porra, tem músicas que foram feitas aí nesse período, vamos gravar, vamos fazer. E por sorte a gente conseguiu convencer, né? Ele falou. Ah, não, na verdade teve duas questões que a gente. Uma que era. A gente ficou assim, mais 13 anos com ele, eu acho. Até então. E a gente não tinha um registro. Esse Sick of Death, a gente fez à mão, caseiro. Vendemos um 100 era só. Era CDR. É. Que a gente, caramba. Vendemos aqui só em Macaé, quase ninguém conhece assim. Eu vi na ficha técnica que foi gravado em Cabo Frio, né? Não, foi o Cabo Def foi no Leib, aqui em Macaé. Ah, foi em Macaé mesmo, né? O último que foi em Cabo Frio, né? Foi. Caramba, cara. Os dois, né? Aí... Tanto o Led The Hate Flow quanto o Dark Side, que foi esse álbum aí que a gente lançou. E aí esse período a gente fez muita música depois desse Sick of Death. Esse Sick of Death é até mal gravado, né? Apesar de ter umas músicas boas ali, a gente queria que aquilo fosse registrado de uma forma mais digna, né? Pelo menos do nosso ponto de vista. E além disso, a gente pensou, cara, a banda vai acabar, porque é complicado. Quanto mais a banda achou uma identidade, quanto mais a gente se achou em várias questões de identidade como banda, mais a gente acabou criando filtros pra banda, né? Então, assim... o próprio Bruno, quando decidiu sair, assim, ele tinha contradições com o que a gente tava praticando ali, né? Assim, foi também. Você chegou a citar comigo, assim, off, que existia uma particularidade nas letras, né? É. Que existia um segmento na ideologia da banda. Conta um pouco sobre isso daí. Então, a gente leva uma... É muito importante pra gente o espírito contracultural. Eu acho que a gente crê como banda, como rock, como a essência. Rock pra gente não é só música, né? Foi. Todo mundo fala que é estilo de vida e tal. Pra gente esse rock é estilo de vida, é atitude. Na verdade, rock é contracultural, sabe? Eu acho que a gente tem que contestar de alguma forma. E aí até esses dias um amigo meu me perguntou. A gente tem muita música que fala que tem cunho político, né? Político social, crítica, assim, de esquerda. E aí tem um amigo meu que falou, pô, as bandas agora de thrash aí, tem muita banda que fica falando só de política, parece que é a construção obrigatoriedade. Aí eu falei, cara, acho que não é obrigatório se falar de política. Mas eu acho que faz parte da essência do rock e do metal você ter uma contracultura. E a política, ela se insere nisso, então você pode falar, eu só acho, a gente é contra você ser do lado da opressão. Isso eu acho que não tem nada a ver, é compatível com rock, com metal, com nada, entendeu? Então, assim, a gente por muitos estamos taxados de radicais por isso, sabe? A gente prega muito na cena, assim, contra a homofobia, contra o machismo,
que são as questões sociais e a gente fala sobre na parte política, assim, a gente é bem de esquerda, assim, e muita gente é contra a nossa pegada em relação a isso, entendeu? Mas aí, meus amigos, conta aí, planos para o próximo dia, como é que vocês estão para o próximo trabalho? É, a gente está, cara, desde o Dark Side compondo, a gente lançou em 2012, e não ficou pronto até agora pelos mesmos motivos que a gente demorou tanto de tempo para fazer. Problema de formação. É o que eu tava falando, o Bruno ele saiu e a gente achou que a banda ia acabar. Porque quando a gente pensou, como que a gente vai arrumar um batera, que já é difícil. Coisa mais fácil é a guitarra, apesar que a gente tá sem um guitarra agora, né? Estamos no Power Trio, já tem uns meses e estamos sem guitarra. Mas enfim, é mais fácil você achar guitarrista por aí, vamos dizer. É verdade. E o mais difícil é batera, agora um batera, que gosta de thrash, que compactua com nossa ideologia de banda e que mora por aqui pra ser fácil a logística, pô, é muito filtro, cara. A gente simplesmente achou que não. Vocês chegaram no MED. Chegamos no MED. É isso aí. E eu conheci MED tocando na banda de reggae. Já vi MED tocando. Eu conheci MED tocando no Protesto Suburbano. É, eu vi ele tocando na Tipo Luau, vi ele tocando no trio de jazz com o Guma, que entrevistou aqui um tempo atrás. O cara é bem eclético. É, minha trajetória, assim, até em relação ao Vingador, na época, Dark Side, assim, algumas coisas se cruzaram e através da música. Mas na época que eu conheci eles, que eles estavam no início do trabalho deles, a gente se conheceu através da questão até política que eles estavam falando aqui. É. Que influenciou muita gente depois de adulto. E eu acho que vai continuar influenciando até o fim da vida. Eu acho que foram bons ensinamentos. A gente se conheceu no período de militância de movimento estudantil e tal. E isso foi muito assim, rico, entendeu? E eu tocava no Protesto Suburbano na época, assim, né? Eu era mais do hardcore, punk rock e tal, era uma coisa que eu curtia mais. Era ou ainda é? É. Assim. Ainda é um pouquinho. É, né? Não, eu curto assim, mais na minha, assim. Depois de quando eu saí da época do Protesto Suburbano, foi em 2003, no final do ano, eu comecei a experimentar outras coisas e dei uma afastada nisso. Eu fui muito um pouco criticado nisso, assim, apesar de não ter muito conversado com as pessoas sobre isso, mas eu sei que rolou umas coisas assim, mas foi a necessidade que eu tive e foi através dele que eu aprendi outras coisas, inclusive um bom tempo depois você chegou a ver essa experiência lá em, acho que foi no Iriri, Lagoa de Iriri. Eu comecei a tocar na noite e tal, depois, mais de 10 anos depois que eu voltei a tocar mais no som, hardcore. Eu te vi num power trio de jazz, que era um power trio de respeito. É, tipo, eu conheço muita gente aí que toca e tive essa experiência. Músico, né, cara? É, assim, aprendi a ser um pouco eclético, experimentar, explorar várias sonoridades, várias músicas e tal. E muito tempo depois, em um ano retrasado, voltei a tocar. Eu posso dizer assim, né? Que eu sou o único que não sou músico aqui, assim. Ah, isso aí. Eu vivo de qualquer merda e eles vivem de música. Você é o único que tá bêbado também. Ele é outsider aqui, né? Eu vivo de qualquer merda, eles vivem de música, cara, na moral. Todos dois aí. Galera, agora vem a pergunta aqui da noite. Vocês tocaram em Osaka, no Japão. Porra, como isso aconteceu, cara? Cara, isso foi... Não tinha entrado ainda. Mas tua parte vai chegar ainda. Já tem uma historinha pra contar. Vai, vai. Vamos chegar lá. Cara, foi uma coisa bem... Na verdade, mais simples do que muita gente acha. É, a gente... Nossa distribuidora, nosso selo, que é o Aderson, sem ele, nada disso teria acontecido. Ele é um cara muito responsa nessa correria de selo, distribuidoras, pra o tipo de som que a gente faz, tá ligado? Então, primeiramente, deixar isso bem claro, né, cara? A Aderson é foda. É. Enfim, a Aderson ele tem distribuidor, ele tem contato lá no Japão, numa loja lá, que é um cara também que produz esse evento lá, que é um dos maiores eventos de thrash do Japão, o True Thrash Fest. E aí ele mandou uma caixa do Vingador pra lá. Aí, cara, a caixa vendeu, sei lá, esgotou em uma semana, né? Vendeu bem, aí a gente falou, caralho, aí manda mais, Ader, já tô mandando. Aí mandou a segunda vendeu também. Aí já mandou a terceira, já tava na metade, a gente, que isso, cara, o que tá acontecendo? Aí o japonês, pô, os caras tão curtindo pra caralho aí o seu som. Aí eu vi que ele tava fechando o cast do evento. Aí aproveitei e falei, cara... Mandou uma piada, né? Se o pessoal tá curtindo, de repente vale a gente tocar aí, né? Tipo, igual... Caramba, conhece essa parada.
Aí o cara, não, pode crer, eu tava pensando nisso mesmo, cara. Porque o som de vocês tem tudo a ver com o festival e o pessoal realmente aceitou pra caralho, assim, o som de vocês aqui, por vários sentidos. Aí a gente quer, caralho. Aí fez essa mutreta aí, a Dessa ajudou também com a logística. E cara, fomos, que legal. Vamos lá, e diz uma coisa, como é que foi a aceitação lá do... Diz que o público japonês ele é muito receptivo com thrash metal, é verdade? Ele é, acho que é receptivo a qualquer tipo de som que ele goste. Exato, cara. Porque assim, eu já ouvi relatos assim de... Porra, o japonês ele gosta de qualquer parada. Assim, ele aprecia a arte, né? Aprecia a arte. Então assim, eu já vi gente falando, não, que o segundo maior mercado do samba brasileiro é o Japão. Então assim, a gente chegou lá, não viu ninguém vestindo bonezinho de samba, nem tocando pandeiro, nem porra nenhuma. Mas assim, no evento do thrash metal, cara, a galera tava ali, porra, com uma energia que eu nunca vi em lugar nenhum, assim. Os caras são do caralho. O rolê é o seguinte, vou te dar um exemplo básico da diferença, assim. Tava na banca vendendo CD. E a gente levou de tudo, né? Do selo. Várias coisas. Coisas de amigo nosso daqui da região e tal, pra vender. E aí eu tô lá vendendo. Cara, chegou um japonês lá. Que porra é essa aí? Aí ele queria comprar a Vingador já, né? Ele veio, comprou e falou assim, cara, me diz aí o que são esses CDs. Ah, aí eu falei, essa aqui é da minha região, não sei o quê, isso aqui também é Brasil, não sei o quê. Expliquei ele. Quais são os três que você mais gosta aí? Me indica três aí. Eu falei, cara, esse aqui eu acho bom, esse e esse. O cara, demorou, vou levar também pra escutar. De vocês lá? Foi menos de uma semana. Não, cara, a gente no total ficamos 10 dias fora, pô. Não, mas assim, se você contar o dia que saiu e o dia que chegou, deu 10 dias. Mas, a gente assim, chegou numa sexta e foi embora quinta, a outra quinta. É, não deu. Mas foi num show só? Não, a gente fez dois shows em Osaka. É, a gente ia fazer mais, mas o japonês lá, o Mikitoshi, que tava levando a gente pra tocar no festival, ele pediu exclusividade ali no festival. Aí, tá. Tranquilo. E diz uma coisa, cara. O lance é foda, né, cara? Vocês fizeram um show no Japão, fizeram um show no Paraguai. Internamente, como é que tá o movimento de vocês aqui no... De agenda, cara? Como é que tá o movimento do thrash aqui? Vocês acham que... o espaço que tá legal... Quer dizer, aqui em Macaé? Aqui em Macaé ou no ponto, pô, Rio de Janeiro. Cara, no Rio tem uma galera que faz um movimento legal ainda. Na verdade, tem várias esferas lá. A capital é outro mundo, né, cara? Sempre foi. Apesar de que eles lá, eles sempre relatam que tá fraco. Mas deve tá fraco em comparação a eles mesmos num outro tempo. Comparado a gente, não tem como. É que eu vi que vocês fizeram shows lá no Subúrbio Alternativo. Pra caralho, fazendo eu vi fotos de vocês lá, cara. Foi um lugar que eu já bebi muita cerveja ali. Um lugar isso legal. É. A gente tamo junto. É. E foi o lance que você falou sobre o lance do espaço. O próprio Subúrbio Alternativo tá com problemas de espaço. Tá fazendo... Parece que ele tá tentando voltar agora. Ele tá fazendo crowdfunding no Face pra poder voltar. Espero que ele consiga. É, o terror espaço. Era o espaço contracultural da galera. Se vocês forem lá no perfil dele, já tem até o local. Tá precisando lá de um crowdfunding. A turma que for ver aí, ó, dá uma força. É. Não, existe um... Porra, se existe um lugar assim que a gente curtiu tocar... Porque a gente sempre foi tratado com muito respeito pelo terror, assim. Toda tinha aquela galerinha do chapéuzinho que rolava depois lá. Porra, isso era foda. Porra, isso é um underground, isso cara. Isso é espírito underground. É, cara, isso porra. Aí, cara. Você chegar num lugar e pô, o cara falar, não, chega aí que, porra, fica tranquilo. Eu não prometo que você vai ganhar nada,
mas você não vai pagar nada pra estar aqui, assim. E, porra, a gente, toda vez a gente chega, tem um evento maneiro, cheio de gente, um evento de graça, quem pode contribuir. Já teve bandas ali que eram estrelas de figuras carimbadas do underground, até do... que já foi figura do mainstream, já tocou ali. Sim, agora há pouco ele tava chamando Cólera, tava chamando a galera. E, porra, no ano passado, antes de fechar, tava com banda da Bélgica, tinha muita coisa ali, assim. É, maneiro. Pô, e aí tinha uma carta de cerveja muito rica também. Cerveja boa, cara. Mas aí, galera, queria agradecer vocês aí pelo tempo, pelo espaço. Valeu, Cris. Muito obrigado. Porra. Ó, o Vingador, sucesso e vida longa. Valeu. Obrigado, cara. Valeu, mano. Valeu, meu brother. Valeu, galera. Grande abraço.